Antes do vídeo começar, eu gostaria de mandar um salve para alguns inscritos aí do canal, tudo bem? Primeiro salve vai para Frank Fox, tamo junto aí para acompanhar o canal, Pierin, Fênix Dourada e Igor Play. Tamo junto aí, beleza, galera? Salve, galera! Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Life After. Galera, tamo aqui que eu vou coabitar ali com o Pivetinho, isso mesmo. Vou mostrar pra vocês aí como é que foi. É, vai juntar os benefícios, pegar o trem aqui pra ir até a casa dele, beleza, galera? É, o que acontece? Dá pra você coabitar aí com seu amigo, namorado, namorada, tudo bem? Com quem você é casado. Dá pra você fazer isso no jogo aí e terá vários benefícios aí, tá, galera? Primeiramente que vocês poderão aí morar junto, isso mesmo, fazer as missões aí e conforme aí aumentando o nível aí de amizade e tudo mais, vocês vão ganhando mais pontos, tirando que as missões também dá pra fazer juntos, tá, galera? Lá na placa lá de Fall Forest eu faço automático, tá, galera? City Castle também, conforme o nível, é só você clicar na plaquinha lá que faz automático. Você não precisa mais fazer aquelas missões, vai direto lá pra sua caixa de correio, beleza? Então, vou descer do trem aqui, né? Tipo, ele me expulsou, dava pra eu ter ido mais à frente, mas tudo bem. O caminho aqui até lá, vou mostrar tudo como é que funcionou, tá, galera? Está chegando no canal através desse vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo e deixa sua avaliação no vídeo que ajuda muito aí o canal, tá? Na descrição do vídeo aí vai ter também o link do nosso grupo aí do WhatsApp, isso mesmo, tá, galera? A Camp aí também tá recrutando, ó, tá cheio, hein, tá cheio, tá enchendo, tá com poucas vagas lá, mande aí a solicitação, pra lembrar aí que você vai precisar da Manora nível 3, beleza, galera? Eu já gravei um vídeo, vou deixar na descrição aí, se eu não postei ele ainda, mas vai tá aí, tá, galera? De como fazer pra upar a sua Manora aí, tá? Pra você poder tá evoluindo muito no jogo. O caminho até lá é bem longo, eu desci bem atrás lá, mas também é bem bonito o caminho. Agora a gente já vai começar a entrar aí perto da residência deles, show de bola, tá? E aí do grupo do WhatsApp também, galera, é importante você entrar aí porque muitos aí chegaram novatos assim, né? Eu também já fui um, eu jogo desde o início aí do canal, vocês verem os vídeos anteriores, é isso. Então já chegamos aqui e a gente ajuda todo mundo, ó. Então chegamos aqui na casa aí do Pivete. Tamo junto, dá uma licença aí. E é o seguinte, tá, galera? Pra você poder fazer esse procedimento, é só ir naquele painel de controle aí, ali, tá? Vai ter um símbolinho de mais, você clica nele, vai lembrar que os dois tem que estar perto um do outro aí, tá, galera? Ó lá, ó. Vou aceitar aqui, beleza? Ele enviou aí pra mim, show de bola. Agora a gente vai ter que ir lá fora e dar um abraço. Isso mesmo, tamo junto, cara, é nóis. E provavelmente tiraram uma foto, beleza? Só que ele fez esse procedimento aí e já liberou aí também uma nova ação, beleza, galera? Antigamente a gente só tinha aquelas ações lá de mandar sinal e tudo mais. Os cachorros ali também latindo um pro outro ali, show de bola. Então, finalization aí, vamos fazer o seguinte procedimento, vou entrar aqui também, beleza? E esse abraço, isso tudo mais, você consegue interagir com outras pessoas no mapa também, beleza? Ó, aqui é um certificado, né, ó, de coabitação, só clicar ali onde tá o... É que é o seguinte, o nível da casa do Pivete, essas duas opções aí ali que tá com os dois nomes, escolhe o lema do Pivete porque é dele, é o que tem o nível mais alto, beleza, galera? Então, só oficializar aí, já era, e tamo junto, tá? Se assistiu até aqui, deixe seu like, comente o que você achou sobre o vídeo. Tamo junto e até o próximo. Falou!